Meu nome é Lourival Delfino, aposentado da EMAI, Empresa Metropolitana de Águas e Energias, registro 512, e recebo a aposentadoria pela Viveste, antiga Fundação CESP. Sou aposentado e recebo remuneração pela Viveste. Só que eu estou há 8 meses sem salário. Esse vídeo é um encaminhamento e um ofício à AAFC, Associação dos Aposentados da Fundação CESP. Pode mudar. Agora tem que chamar a AFV, Associação dos Aposentados da Viveste. AAV. Estou há 8 meses sem salário. E esse vídeo é um ofício destinado a vocês para tomada de providências. A defesa do cidadão aposentado e também o trabalhador. Mais do que isso, o próprio patrimônio da Viveste. Já que essa associação tem aí como base os aposentados